Salve, meus niados! Pra quem não me conhece, sou o Shigo, e pra quem me conhece, eu também sou o Shigo, beleza? E hoje eu tenho pra vocês uma gameplayzinha do Kayle, cara, o melhor Evelynn do Brasil. Acho que seria a melhor Evelynn do Brasil. É, aparentemente sim, né? Porque vou ter que usar o campeão, né? E não a pessoa. Ou não, velho. Enfim, professores de português, por favor, me corrijam aí, cara. Vou trazer aqui o Kayle pra vocês de Evelynn na jungle, jogando ali contra o nosso querido e amado Jean Mago no mid com sua famosa Irelinha, beleza? Vamos lá, rapaziada. O Kayle aqui que tá vindo aqui com Eutrocute, Impacto Repentino, Globos Oculares, Caça Incansável, Manto de Nimbus e Foco Absoluto, tá bom? E ali no mid a gente tem o Jean Mago de Conquistador, Triunfo, Lenda da Espontaneidade, Golpe de Misericórdia, Entrega de Biscoitos e Tônico e Distorção no Tempo. Lembrando aqui que o Kayle está jogando na jungle, né? E o Jean Mago no mid, só pra reforçar, fechou? Meus lindões, já quero pedir de antemão para os senhores aí, não esqueça de sentar aquele dedo no like maravilhoso aí pra vocês. Pra vocês não, né? Pra mim, no caso, né? Vocês clicam no like pra poder me ajudar, entendeu? Se inscreve no canal aí, estamos indo rumo aos 85k de inscritos. Meu amigo, nunca fomos tão grandes. Abri a pré-venda do meu curso, tá, rapaziada? Aproveita que na pré-venda a gente tá com promoção aí imensa, cara. Ô, Chigão, como faz pra saber, meu brother? Ô, filhote de ambulância, me chama no Instagram, cara. Mas me chama agora, manda uma mensagenzinha lá, já garante lá a pré-venda, beleza? Já garante sua vagazinha no curso, que o bagulho tá sensacional, rapaziada. Bom, se ó... Ó, todo mês, né? O curso é assinatura, rapaz. Todo mês eu vou estar botando ali, ó, 20 videozinhos novos pra vocês, cara. 20 vídeos, tá ligado? Ainda tem também a custom dos alunos, no qual eu vou analisar vocês, tá ligado? Pra poder, vocês poderem melhorar a sua gameplay. Tem um monte de parada muito maneira, velho. Então, mano, já se inscreve aí, mano. Vai, vamos, velho. Já chama no Insta e vamos de dado. Fechou? Sem mais delongas, vamos lá, rapaz. Kayle, ele fez toda a sua bot side. Fez ali também... Ai, meu Deus. Meu amigo do céu! Lee Sin, você tá preso. Meu amigo! Meu amigo! Que deselegante, cara. Cara, eu não sei dizer se isso foi um multiplay, cara. Tipo, dado a circunstância, o Kayle conseguiu jogar bem ali. Mas acho que foi um erro tão grande, mas tão grande do Lee, velho, que eu acho que não dá pra gente considerar um multiplay, velho. Na real dá, né? Porque em tese foi um multiplay. É, tá, enfim. Vocês entenderam. Na real, acho que vocês entenderam, que nem eu entendi direito. Mas parece ter sentido o que eu disse. Na dúvida, você sempre afirma. Entende? Ok, o Jean Mago, ele tinha visão. O Kayle já ficou meio que naquela ali. Falou, e aí, cara? Né? E calzinho challenge maravilhoso aí pra rapaze. O Lee complicou muito o jogo dele, cara. Muito agora. Tipo, dando esse invade, não pegando a kill. Muito mesmo, rapaz. Nossa, mas agora o Lee pegou ali o galo maior. Beleza. Talvez a gente tenha um gankzinho no bot. Não. Não sei. O Lee, o Lee já colou aqui logo mais. Que isso, cara? Meu amigo Namizinha fazendo história, meu filho. Que coisa sensacional, excepcional, magistral, descomunal. Mas aí a Syndra tá com... Ah, Syndrazinha, já que tu tá com, já tá com a tela lá na base, então né, aproveita e já vai pra lá, meu brother. Já foi diretão, cara, pra não ter problema aí na compra de item. Assim, ah, já tá aí com... Clicou no P, né? Então, pô, vai lá. Vou falar todas as palavras hoje rimando. O que vocês acham, rapaziada? Próximo vídeo aí, desafio do Chigão. Fazer todo o vídeo apenas com palavras do campeão que for está sendo analisado. Que for está sendo analisado. Que for ser analisado.
Não sei, cara, eu acabei de acordar, velho. Não, não dá pra pensar nas palavras de português, falar, gravar e ainda falar certo, né, cara? É difícil. Então, por exemplo, ah, Chigão, eu não entendi. Você vai fazer o seguinte: você vai voltar o vídeo, vai prestar atenção no que eu falei de novo até entender, beleza? Bora lá, cara. Já fez aqui o campinho ali da Jungle. Aquamra, Red. Calma, calma, que ele tem ult, perfeito. Cara, esse é o problema de Evelynn, repara, cara. É, contra alguns campeões assim, tipo Lee e tal, velho. Mas o bom da Evelynn é essa passiva dela aqui que eu acho muito, muito broken. Pô, aqui basicamente o boneco já ressuscitou de novo, né? Basicamente não, né? O boneco ressuscitou, né? Não, ressuscitou de novo não, né? Ressuscitou pela primeira vez, né? O certo seria usar o termo estar vivo novamente, ou estar vivo de novo. Não que ele tenha morrido, mas deu a impressão que ele praticamente morreu porque ele perdeu muita vida, né? Ah, enfim, gente. É, deixa pra lá, cara. Isso não é... Olha o Kayle aqui. Ok. Boas trades. O Jamago, ele não tá se expondo muito. Por favor, amor, não se exponha. E agora é como sempre diria ali o Leopardo, né? Um dia é da caça, o outro do caçador. Quem muito invade, um dia é invadido. Né? É isso aí, cara. Isso aí foi uma indireta pra vocês, viu, Roma? Vamos encaixar aqui um gankzinho no bot. Meu amigo aí, vocês estão no crime! Sai daí, challengezada de Araki! Vai dar ult pra trás aqui? Não, nem precisou. Meu amigo, já encaixou ali dois gankzão no bot. Aí, rapaz, tá na sacanagem essa bot lane. Eles tinham visão do quê? E o rapaz, o Kayle chegou ali só deu no Arong, gente. Aí não, aí foi deselegante, desagradável. Desumano, descomunal. Nossa, Giamago. Acertou ali em cheio um Ezinho daquele jeitão, mano. Gostei, gostei. E dá o que aqui, mano? Mano, o que é isso aí, cara? O maluco é pescotapa, velho. Olha isso. Ok, não vamos estender ali. Não deu pra ultar, cara. Ok. Kayle tá na jogada ainda. Tá bem forte. Genzinho foi, voltou. O Alistouro tá bêbado, tá louco. Ok. É como diria o Arnaldo, segue o jogo! Não, quem diz isso é o Galvão, né? Segue o jogo, Arnaldo! Ou não, cara? Gente, estou com um pequeno problema de déficit de atenção. O que isso tem a ver com eu não saber falar os nomes? Nada. Só estou expondo aqui um outro problema para os senhores. Rapaz, recapitulando aí pra você que pulou a intro, você mesmo que tá tipo olhando comigo, pra mim agora com aquela cara tipo. Quem é que? Você que pulou a intro. Presta atenção, cara. Você pulou a intro aí, você quase perdeu uma coisa muito boa, só acho que eu vou falar de novo. Pré-venda do curso do Xigão, beleza? Bagulho tá brabo. Se você tiver interesse, qualquer interesse que seja, me chama no. Opa, olha o que aí, ô. Dale. Me chama no Instagram aí, cara. Meu link tá na descrição, tá no comentário fixado também. O bagulho tá muito bom, velho. Tu não perde não, tá ligado? Vem ser aluno do Xigão.
mais informações, me chama no Instagram. A venda depois vai ser feita direto pelo Hotmart, cara. É porque agora a gente tá na pré-venda do curso, então também é um pouco mais barato e tal. Então aproveita aí e já garante a tua vaga. Me chama no Insta lá que a gente vai desenrolar. Ah, Chico, eu não tenho Insta. Me chama no Twitter. Ah, Chico, eu não tenho Twitter. Me chama no Facebook. Ah, Chico, eu não tenho Facebook. Me chama no Discord. Ah, Chico, eu não tenho Discord. Me chama no Twitter. Ah, Chico, eu não tenho Twitter. Manda mensagem lá no Gmail. Acabou, cara. Pô, tô tanto de opção que eu te dei também, né, velho? Aí também não dá, né? Bora lá. Ai, Chico, minha mulher desativou meu Facebook porque eu tava conversando com outras mulheres. É, da próxima você não deixa ela ver, cara. Acabou, cara. Mano, não dá pra te ajudar em tudo também, né, cara? O coach é sobre LOL. O coach sobre a vida não dá, né, guys? Bora lá. Já vai dar, vai encaixar aquele gankzinho aqui no top agora. Okay. Não, não. Ok, ok, ok. Ok. Completou ali na gasosa. Ó, interessante que o Trinda nem ultou, né? Eu não sei se é porque ele não tinha ult, mas eu acredito que... Talvez. Não, acho que ele tinha ult sim. Aí, ó. O Kayle com sua famosa build do Mejai, né? Ele gosta bastante dessa build aí. Ok, já tava aqui pro famoso, como eu gosto de chamar, né? Uma jogada nova que eu inventei. É counter. Counter. No counter. Na contenção. Mas não conseguiu encaixar ali a play, não. Porém, já tá aqui 7/0/1. Que beleza, hein? Ou como já diria o... Qual é o nome do cara? Vou até pesquisar aqui, rapaziada, pra poder falar direito, né? Como já diria o... Tom Jobim, né? Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela é menina. Que anda e que passa? Acho que é uma parada assim, mano. É porque eu tô... Acabei vendo a letra em inglês aqui, eu me confundi um pouquinho. Isso aqui, isso aí. Maravilha. Maravilha, Jacezão. Que coisa sensacional, ó. Isso aqui foi belo, foi bonito, foi moral, né? Belo, recatado e do lar, eu diria. Já vai aqui garantindo aqui os golemzinhos, daquele jeitão. Daquele jeitinho. Eu falei isso, eu preciso comprar um celular novo, rapaz. É. Eu vi aquele Wii Riftzinho bala. Vamos lá. Vai fechar agora o Rabadon. Já foi ali pra bota, pro tamo amplificador. Vocês entenderam o sentido de amplificador? Será que a palavra amplificador tem alguma... Tem alguma... Tem algum trocadilho com a palavra amplificar e dor? Acho que não, né? Só coincidência. Ou não? Ah, o Kayozinho ali foi de base, né, rapaziada? Completamente de base. 11/1/1. Rapaziada, dica de série para vocês assistirem hoje, cara. Qualquer uma menos Breaking Bad, beleza? Tô puto de novo, cara. A série fica péssima de novo na quarta temporada. Chato, mas tenho fé que vai melhorar. Se vocês forem assistir Breaking Bad, vocês assistam a primeira temporada, os 3 primeiros episódios. Depois tu já pode pular direto pra terceira temporada. Pula pra metade dela, você não vai perder nada, juro. E depois, na quarta temporada, quando tu chegar no episódio 10, que é o que eu tô, tu já pode pular de novo também, cara. Tá maluco, cara? Os caras vendem lá o Walter White como se fosse um fodão, cara. O cara é um big ass, velho. Pra quem não sabe inglês, bunda grande. O puto, cara. Ah, vai morrer que aí, mas morreu bonito, morreu belo, recatado, indo lá. Bonito, bonito, vai.
O Bonaute ali, aparentemente, eu não consegui nem reparar, cara. Aquilo ali foi muito rápido, os meus olhos não conseguiram acompanhar, cara. Foi mais rápido do que a percepção dos meus olhos de capturar os frames. Vamos lá. Temos ali agora o Kalezinho com 11/2, né, com 109 de farm. Em compensação ali a gente tem o grande Jian Mage, né, conhecido também como Jian Mago, o Jianzinho, para as mulheres Jianzinho, rei delas, com 2/1 ali, né, com 237 de farm aos 21 minutos, né, então a gente tem ali mais do que o farm perfeito, né, é isso aí, cara. O que a gente chama de farm perfeito, né, rapaz? Vamos vendo aqui. É isso aí, mano. Meu amigo. Ali o Kezinho teve calma agora pra poder não lutar insta, né? Manteve ali na contenção, como eu gosto de chamar. Palavra nova que eu acabei de inventar também. Se você não souber o que é, você pode tacar no Google que já tá lá. Beleza? Tá, aqui o problema é que a gente tem um Lee Sin. Porém, a Evelynn tem Burst, né? De Ult e Smite. Porém, o Lee Sin também tem Burst de Q e Smite. Porém... O Lee Sin tá lá na casa do chapéu. Barãozinho garantido sem muitos problemas. É isso aí, mano. Meu amigo. Só a Beyblade do Kayle, né, velho? Vocês viram só na giradinha ali, cara? Eu até ia fazer girada aqui, cara, mas acabei de acordar, mano. Tô sem comer nada, mano. Ameacei girar aqui, mano. Meu corpo ameaçou desmaiar. Eu falei, pera lá, não sabe brincar, não desce pro play. Já controlei aqui, mano. Mas que sensacional, ultzinha ali maravilhosa, flashzinha ali combo no Jian Mago ali. Não pôde fazer muito, né? Já tá de level 15. Encaminhando pro 16. Perfeito. Já fechou ali um cajado agora do vazio, né? Aqui, bora lá, Kayuzão. Kayu, mostre sua cara. Mostre o... Pera aí, gente. Como que é o nome da... Como que é a música? Brasil, mostre sua cara. Deixa eu ver. Brasil, mostre... Brasil, qual é o teu negócio e o nome do seu sócio da primeira? Brasil, mostre o seu negócio. Eu falei, isso, cara. Já não ia dar legal aqui, né, velho? Tá, vamos lá, rapaz. Desculpa, é que eu acelerei alguns segundos. Foi suficiente pra gente não entender o que aconteceu ali. Mas aparentemente, pra quem não sabe, o Jean foi burstado, né? É isso, foi isso. Cara, olha isso, mano. O Kayle é doente, cara. Beleza, cara. Kayuzinho ali garantindo ali 19 kills. Cara, sensacional. Excepcional. Estrutural. Elemental. Animal. É, a gente fala inglês também, gostaram? Vai direto reto aqui no mid, cara. Cara, encaixou a ult ali, encaixou como encaixe, tá voltando, né, passivo ali já tá instalando daquele jeitão malandra, e já vai garantir aqui mais uma kill, conhecido também como 3 kills para o mais íntimos, triple kill para os espanhóis, assassinato em triplo,
beleza? É, para os brasileiros. Trikill. E é isso aí, mano. Keiozinho ali mostrando todo o seu talento com a sua famosa Evelyn, né? É, vamos ver se a gente traz aí. O que, que se a gente trazer um videozinho mais pra frente aí do Keio com o seu famoso Kain, rapaz? Vocês acham que encaixa como encaixa ou não? Vocês decidem aí. Quero ver o que vocês vão aprontar pra gente aí, mano. Não se esqueçam aí de se inscrever no canal. Já senta o dedo no like. Minhas redes sociais estão todas no comentário fixado. Aproveita lá que o curso tá na pré-venda. Vem de dar, meu príncipe. Fechou? Tamo junto aí. E os meus mais sinceros e singelos, berinjelos, salverelos. Valeu, irmão. É isso aí, mano. Hoje, sem tchau. É só isso. Um beijo. Um abraço. Um queijo.